let me in, yeah. Dallas, yo, Bom dia pra você e pra todos. O rapper Orochi, que é o apelido de Flávio César Castro, músico de 19 anos, foi preso pela Polícia Rodoviária Estadual na madrugada de domingo. quase que eu caio na ilusão, mas vi que aquilo lá não era pra mim. Tão invejando meu cordão, uma pingentão, mas se quiser ter um, liga pro Fabinho. Os cria sempre na função, na contenção, cuspindo fogo igual Charizard, fazendo papo de milhão, igual balão, não paro mais de subir. Por hoje, sabendo que eles querem o papel, minha cara agora tá no jornal. Recebo a ligação do meu pai, achando que tá tudo normal. A mídia não me deu um troféu quando eu fui campeão nacional. Agora quem me faz é de réu, infelizmente eu sou imortal. Minha mente segue blindada, minhas lágrimas já caíram. Foram mares de desespero que afogaram meus inimigos. Agora é tudo tranquilizou, aquela nuvem negra passou, aquele jovem negro vingou. Mas foi por pouco, quase que eu caio na ilusão, mas vi que aquilo lá não era pra mim. Tão invejando meu cordão, mó pingentão, mas se quiser ter um, liga pro Fabinho. Os cria sempre na função, na contenção, cuspindo fogo igual Charizard, fazendo um papo de milhão, igual balão, não paro mais de subir. Eu não paro mais de subir, não tem como cair. Vão me chamar de playboy, pra não dizer que eu venci. Nasci sem medo de altura e nada é alto pra mim. Cês são padre do balão, subiu pra depois sumir. Hoje é dia de assalto, então vou roubar o hype pra mim. Tipo GTA, roubando seu carro, eu vou dirigir. Ganhando respeito, fama, dinheiro, sex appeal, trazendo a verdade até no primeiro dia de abril. Cogitado, procurado, 5 estrelas na cidade, na favela ou no asfalto, a rua fez um novo rei. Comentaram nas esquinas, deram início pra chacina. Visionário tão novo, mas foi por pouco. Quase que eu caio na ilusão, mas vi que aquilo lá não era pra mim. Tão invejando meu cordão, mó pingentão, mas se quiser ter um, liga pro Fabinho. Os cria sempre na função, na contenção, cuspindo fogo igual Charizard, fazendo um papo de milhão, igual balão, não paro mais de subir. Ele estava em um veículo que foi parado na rodovia Amaral Peixoto. O rapper não era o motorista do veículo, ele estava só com um passageiro. Mas, de acordo com a Polícia Rodoviária Estadual, ele estava com uma bucha de maconha e começou a falar palavras de baixo calão, começou a fazer ficar falta de respeito, né, com os policiais. Bucha de maconha.